A 8ª Constituição do país inicia um novo tempo na história brasileira. De Brasília, Alexandre Garcia. O Brasil começa hoje uma nova fase, a fase da Constituição de 88. Se com ela vai vir um novo Brasil, só o tempo dirá. Mas a verdade é que até aqueles que não gostaram da nova Constituição estão descobrindo dentro dela caminhos alternativos para chegar onde queriam. E se alguma coisa não pegar, os constituintes tiveram a humildade de marcar para dentro de 5 anos uma revisão da nova Constituição com metade mais um dos votos da Câmara e do Senado. E se alguém tiver muita pressa, pode mudar a Constituição a qualquer tempo, bastando para isso 60% dos votos da Câmara e do Senado. Mas o fato é que tudo que está na nova Constituição foi aprovado pela maioria dos constituintes. E quase todos os constituintes foram eleitos diretamente pelo povo para fazer esta nova Constituição. Mas com tantas tensões e pressões econômicas, sociais e políticas, com 559 cabeças dentro da Constituinte, com tantos partidos políticos, com tantas ideologias diferentes, esse quase consenso que resultou na nova Constituição até parece um milagre, que vai nascer hoje à tarde.